Estamos de volta com o Cartão Verde e eu vou... Eu disse agora há pouco, a gente estava rolando uma ilustração mostrando o primeiro título mundial de clubes do São Paulo. Eu falei que a gente tinha visto o Milan, mas eu nem sempre acompanho o retorno aqui e a gente tirou o VT antes. Ficamos devendo essas imagens do Milan, Zete. Eu aproveito, a gente vai ver aí o 3-2 e peço para você responder aqui. O Sandro Barbosa aqui de Jaguariúna quer saber qual foi a mais emocionante das finais que você disputou pelo São Paulo no Japão. Se foi a do Barcelona que a gente viu há pouco ou se foi essa daí com o Milan. Essa daí foi um sufoco total, né? Tomou 2-2. Esse jogo, o Milan foi um pouco melhor que o São Paulo. Essa foi, na verdade, essa aí foi mais emocionante porque eu a qualquer momento achei que o time, quando estava 2-2, né? Eu achava assim, do jeito que estava, o jogo aberto. A gente estava lá procurando, né, o goleiro, acho que o Rossi, né, se não me engano. Caçador de tubarões, né? Deixa eu até... Caçar tubarões com o Robin. Deixa eu até buscar aqui no meu... É o Rossi, né, que era o goleiro na época, que fechou o gol, né, várias defesas ali. E, então eu estava assim, eu também tinha praticado várias defesas, né, os caras chegando toda hora, e 2-2 o jogo, eu estava preocupado. Nossa, esse negócio aqui, qualquer hora, quem tomar, acaba, né? E, por sorte, que sorte, né? A jogada ali que aconteceu, né? E o Miller acreditando, né, na jogada. Foi muito feliz. Ele até saltou, né? Ele saltou para não ter um choque ali com o Rossi e acabou pegando no calcanhar, né? Eu acho que esse jogo foi mais emocionante. Mas eu digo que o mais difícil foi o Barcelona, sem dúvida, o 2-1. O time de São Paulo era mais forte, o de 92 que de 93, porque o Raí fazia uma enorme diferença. Não, o Raí, era o líder da equipe. Jogar o Raí, Palinha. Sabe que esse jogo de 92, a gente tinha uma confiança tão grande na Libertadores, porque quase todos os jogos da Libertadores nós saímos perdendo ou perdia... Fora de casa e em casa conseguiu o resultado. Isso, né? Cria uma fibra psicológica. Nossa, danada também. Nós tivemos, acho que aquele ano do Paulista também, que nós fomos campeões paulista. Foi uma campanha maravilhosa, que perdemos um jogo, se não me engano. Primeiro não. Foi. Foi um jogo, jogo do Inter de Limeira à tarde, 4-1. Pavão fez um gol de longe. Pavão na lateral direita, eu lembro. Estava no estádio. O Edson João Amaro de Freitas, que é de Sorocaba, Zete, escreve dizendo o seguinte: gostaria que o Zete tivesse uma oportunidade de ser técnico de São Paulo. Queria citar também o Guilherme Salos aqui, que é de Campinas, o Nailton Silva, de Osasco, parabenizando a gente pelo programa emotivo da semana passada. E tem muita gente cobrando também aqui, Silvinho, querendo saber, que você falou que o Guardiola é diferente, por que que o Guardiola é diferente dos outros? Ele tem alguns aspectos que... Eu costumo dizer uma coisa, dom é dom. E um atleta de 17 anos, ele pode ser profissional. O Neymar, ele tem dom, ele tem talento. Você vem, eu creio de Deus, e o cara é assim. Então, ele com 17, 18 anos, ele é um profissional de alto nível, alta performance. O Guardiola o foi como treinador, como jogador... E veio assumir o time com 38 anos do B, como a gente comentava rápido ali. Pô, a questão. Ele foi o mais novo vencedor como treinador da Copa dos Campeões da Europa, não foi? E a primeira impressão que ele já deixou no vestiário foi realmente de assumir toda a responsabilidade. Ele conhecia bem a casa, evidentemente que o Barcelona sempre foi a casa dele. Ele conhecia cada canto, cada porta desse clube. Mas isso não tira nenhum mérito dele com a qualidade, o talento que ele entrou. O que é inteiro. É a gestão dele fora é Quanto muito tempo boa. Ele está lá, seu... Ele acho que é o terceiro ano dele como treinador. O meu foi um ano, estou dois parado. Bom, eu tive um no City, que eu terminei no City. Quatro anos um parado. Já ele fez? Esse é o quarto ano dele? Certeza que não é o terceiro? Esse já é o quarto. Começou o quarto, então. Começou o quarto, eu acho. Na metade da temporada. Agora, ele já passou o Cruyff em número de títulos, cara. Ele tem 12 já. Ele conseguiu ter um título para cada 17 partidas que ele jogou, contando tudo, Copa do Rei. É muito fácil dizer que ele trabalha com Iniesta, com Xavi, com Messi, com Eto'o, agora Ibrahimovic, o Villa. As contratações são bem feitas, embora algumas não, porque ninguém acerta tudo. Só que o talento dele em descobrir alguns posicionamentos, por exemplo, como um Iniesta, como receber essa bola. Outro dia, comentando com um amigo, ele criou o movimento do falso Messi atacante. Isso foi num jogo antes do Real Madrid. Com o Real, jogou várias vezes como ali. Isso nós treinamos de uma quinta a sexta-feira para jogar no domingo. Ele treinou, foi tudo bem ensaiadinho, o Henry jogando de ponta esquerda, o Samuel tô pela direita e o Messi como um falso centroavante. Então, quer dizer, as pessoas demoraram meses para descobrir por que não marcam o Messi, por que não, porque ele é o falso. Ele sai e leva o zagueiro. O zagueiro vai deixar espaço. E você vai receber a bola atrás dos volantes, na frente dos zagueiros, de lado, onde essa bola vem de um Messi, de um Iniesta e de um Xavi. Vem com toda a qualidade
E até hoje ocorre isso, quer dizer, difícil marcar. No jogo com o Real, em vários momentos ele estava de centroavante. Quando você une qualidade técnica e a qualidade tática que um treinador coloca, porque esses jogadores são capazes de fazer isso... Mas você queria jogar bonito também, não é não? Tudo bem, acho que tem uma coisa da identidade cultural, a gente separou também as imagens do Guardiola, a gente vai ver aí o Guardiola cobrando duas faltas, pelo menos duas, eu tenho certeza que tem aí, a gente vai ver a partir de agora. É a coisa de querer jogar bonito também, não é não? Porque ele podia ser, como é que eu vou dizer assim, reticente em alguns momentos, mas o cara não é, cara. Ele acredita, isso é uma grande discussão que a gente tem aqui, do futebol, como deve ser jogado, você deve uma hora ser menos ofensivo. Tem uma coisa, é jogar bonito, se cara. Se você for no YouTube, procurar um vídeo do Barcelona jogando os caras com 16, 17 anos de idade, os gols são iguais. Então, cara, mas é porque eles jogam assim há 200 anos. Eles jogam assim há não sei quanto tempo, sabe? São iguais os gols, mesmo, tudo muito parecido. Mas a filosofia dos caras é jogar bonito, não sei se tem essa coisa. Tudo bem, mas eu acho que isso tem a ver com o clube. Porque vou inverter a pergunta pro Silvinho. Coloca o Guardiola no Real Madrid, o Real Madrid vai jogar bonito? Tem que dar tempo. Qualidade tem. Não, quanto tempo? Eu acho que vai. Quanto tempo? Dois anos? Três anos? Pode ser menos. Será? O Real Madrid é... A flutuação, a movimentação. Eu acho que hoje o elenco do Real Madrid é diferente, um elenco muito forte. O Real Madrid se aproximou muito do Barcelona. Não é à toa que está na frente no Campeonato Espanhol. O Real Madrid é que eles estão bloqueados quando eles veem o Barcelona. Eles estão realmente, na minha opinião, emocionalmente estão bloqueados. Eu psicólogo essa semana, eu sei o que é isso, gente. O Zé sabe o que é isso. Eu cansei de perder alguns jogos na época do Corinthians aqui para um adversário ganhar de outros. Na a gente está vendo aí o último. Vou falar de novo. Na minha época de juvenil, infantil e júnior, eu não aguentava mais perder para o São Paulo. Você acha que o que a gente está vendo aí é bloqueio psicológico total? Eu acho. Empate, eu assisti o jogo. No empate, o Real Madrid, você vê a feição dos atletas, é como o Casillas não aguenta tomar gol do Messi mais. Eu acho que é um time que está bloqueado, porque o Mourinho monta bem o time, só que chega um momento que eles tomam o gol e entra um bloqueio. E o Barcelona passou, depois do primeiro gol, a mandar no jogo outra vez. No campo do Real Madrid. Para quem viveu lá e conhece, ir no Bernabéu e dominar o jogo contra o Real Madrid, e não é a primeira vez, é a segunda ou terceira vez seguida no Campeonato Espanhol que eles têm feito. O Ronaldinho já foi aplaudido de pé. Esse jogo, eu assisti esse jogo, você vê que o Barcelona tem muito mais paciência para tentar buscar o resultado. Não marca em cima, não marcou sob pressão, esperou, né, o momento certo. Né, exatamente. É o momento certo, é um lance do Messi, é um lance ali do, né, do Xavi, do que chega ali do meio de campo, para fazer o gol de virada, né? Porque eles não tiveram pressa, não é aquele time que, pô, estão perdendo um clássico, você tem que sair pro jogo, né? Chutar a bola de qualquer jeito, não. Eles mas só um seguraram. Time paciente que consegue tocar a bola. Ah, mas caras tem que ter a qualidade. Tem que ter qualidade. Não, sim. Não, o time só pode ter paciência porque consegue tocar a bola. É, porque aquela coisa, você tá a 30 metros do gol do adversário e você é um volante e você fala assim, vou chutar. E quem conhece futebol, e vocês também sabem, de repente o cara fala, não chuta. Antes do cara chutar, você já chutou. Lá pra cima. Você já... Um Xavi, Ricardo, um Iniesta, o nível de qualidade desses atletas é tão grande que ele não se permite chutar uma bola de 30 metros sabendo que ele vai dar um toque em qualidade progressiva pro Messi. Quase nunca rifa a bola. Não tem condição. E os outros atletas ficam bravos. Eu já tomei as minhas bronquinhas de alguns meninos lá. Porra, daí não cruza, Silvio, pelo amor de Deus. Você vai cruzar daí pra quem? Pô, eu tô fazendo, não, calma. Vira para o outro lado, vai virar para cá, nós vamos virar para lá, já nós vamos entrar. Diminui a chance de dar errado, exatamente, né? Porque... Exatamente, para que eu vou cruzar uma bola se eu tenho jogadores de um nível de uma... Vamos levar de outro altíssimo jeito, né, técnico. O Silvio falou uma coisa que me lembrei aqui, que nós tínhamos, ele falou até do São Paulo, né? O São Paulo, na fase que tinha Palinha, Miller e Raí, a gente falava muito para o Palinha, o Tele pegava no pé do Palinha, né, na época, pô, Palinha, só que a gente falava, Palinha, você pode errar 10, mas a gente sabia que os 10 lances que sobravam no pé dele, uma ele deixava o Miller na cara do gol, assim, ou o Raí. Então é isso, né? Às vezes que o grupo sente, você sabe quem está com a qualidade, né? Com a bola no pé e tem a qualidade, que você fala, pô, esse cara, ó, você pode errar 20, cara. Mas um lance você tem que acertar, né? Você sabe que é o que acontece, né? Às vezes o eles cara acreditam vem... demais no potencial deles. E hoje o volante, né? O volante hoje é o coração do time. Não, e dá tão certo, né? Você vê pelos números, eu fiquei impressionado quando li isso. 200 jogos do Guardiola à frente do Barcelona, os caras fizeram 500 gols, cara. É média de 2,5 gols por partida. Você tem uma média dessa em 50 jogos, tudo bem, mas tem 200, cara. Os dois primeiros normalmente jogos você tem uma temporada só e adeus, né? Os dois primeiros jogos do Guardiola como treinador foram dois empates. Ele perdeu o primeiro prêmio? Não, foram dois empates. Empate? E ele foi questionado. Ele estava chegando. E ele falou na imprensa, isso faz muito tempo atrás já. Eu não vou abrir mão daquilo que eu acredito que é o futebol. E não mudou. E deu certo. Ou seja,
O treinamento que nós fazemos, ou que no caso eu fiz um dia à parte e eles fazem, é um treinamento todo voltado para a posse de bola. É um treinamento todo voltado para fazer gol e todo voltado para você mandar no jogo tecnicamente. Treina fundamento ou só posicionamento? Não, o fundamento o atleta já tem. Alguns podem trabalhar... Duas coisas são trabalhadas muito fortes, que já vem da escola, Barcelona, e que o Guardiola aprimorou ainda mais, que é a posse de bola, saber treinar a posse de bola. Quase, que é muito difícil de explicar, quase cada um na sua posição, como se fosse num campo, sem gols. E esse desejo rápido de você recuperar a bola quando você a perde. Você pode ver que, de repente, dois, três jogadores do Barcelona vão diretamente no jogador. Claro, porque é uma coisa óbvia. Melhor da tua explicação foi que é difícil de explicar. Não, né? Sempre tem. É difícil de explicar a posse de bola, porque eu, em 15 anos, eu só vi posse de bola, como o Zé te deve saber. 8 para cada lado, se você tem 12, 6, se você tem 20, 10 para cada lado, 100 gols, e solta a bola. Dois toques, todo mundo corre para cá, todo mundo corre para cá. A posse de bola que o Barcelona faz não é essa. Não tem absolutamente nada a ver com isso. Ele não tem só os gols, mas existe uma regra que quando você não tem a bola e o seu time perdeu a posse de bola, você tem que atacar diretamente ao rival. Então, tudo que ocorre não é E sempre tem dois ou três em cima da bola. E é por quê? Porque eles sabem que é um momento rápido. O time adversário está cansando. É visível que tem estratégia, né? É visível porque a tomada é um negócio... E tem estratégia. Sem querer aumentar nada, volto a dizer, não tenho... absolutamente nenhum parentesco com o Guardiola. O Rijkaard foi um excelente treinador e conquistou o Campeonato Espanhol, conquistou Champions League 2005 contra o Arsenal, um ex-time meu. Fizemos uma campanha ótima e eu desconfio que aquele time era tão forte quanto tecnicamente. Porque você falar que Deco, Ronaldinho, Eto'o, já existiu o Messi nessa época, não está longe desse time, não. Agora, mas esse time tem um detalhe a mais, que é o pessoal, detalhe do Guardiola. Pessoal, pegar nosso pé, 2006. Eu vou te falar um negócio. 2005, 2006, eu confundo as temporadas, tá sempre novo. Eu vou te falar um negócio, pode não ser parente dele, mas com alguma vontade dá para ver alguma semelhança. Eu nunca vi. Botou uma barba o que eu aprendi em um ano, e eu costumo dizer, é que eu realmente fiquei assim. Eu não tenho motivo nenhum, trabalhei com ele um ano, e volto a dizer, talvez ele foi, muito provavelmente, um dos que falaram, deu pro Silvio. Não precisa nem se despedir de mim, é uma mais, deu. Diretoria avisa que deu, não tem nem negociação. Eu fui para o Manchester City, é o meu caminho, o meu tempo. Posso defender o Muricy aqui? Está defendendo o Guardiola. Não devemos defender o Muricy. Estou brincando. Você falou uma coisa também, Zé, tio, quando a gente falava do Neymar agora, você falou que o cara hoje, com 2 anos de profissional, ele está pronto, né? E eu citava a coisa do Barcelona ser mais maduro. Eu vou pedir para a gente ilustrar nossa conversa agora com gols do Messi. Que é o grande cara. Você mesmo falou, 9 anos de profissional, um cara muito mais preparado com essa base escolar toda que o Silvinho tá falando aqui. E jogando do lado de caras, que a gente fala do Messi, e isso para quem vai enfrentar o Barcelona é óbvio, o cara não pode pensar só no cara, né? Apesar de ser esse sujeito aí que está fazendo tudo o que a gente está vendo. Eu acho assim, por exemplo, o Santos, com a chegada do Muricy no Santos, a gente sabe... A evolução que o Santos teve. Começou a ensinar os meninos a marcar. Né? O Neymar hoje marca, ele acompanha o lateral até. O Ganso marca muito bem quando o Ganso, né, marca. Nós temos aí o artilheiro do Campeonato Brasileiro, né, que é o Borges, onde passou do São Paulo para o Grêmio e de repente foi artilheiro no Santos. O Muricy falou muito bem. Né, quem é o Borges? É o cara que vem fazer gol, né? Vai contratar o Borges para quê? Para fazer gol. Né? Eu acho que é bem isso. Eu acho que ele está... O município preparou o Santos para essa condição, nesse período de 7 meses, visando só essa competição. É claro que o brasileiro acho que foi muito abaixo, mas eu acho que o grande sonho hoje do município, sem dúvida, é chegar nesse Mundial e buscar o título, né? Que é o que... É que um técnico que tem 5 finais de brasileiro, se não me engano, são 5, né? É o que ele vai buscar. E aí o Neymar aqui está. E ele passou, acho que exatamente isso, para a equipe do Santos, essa evolução de atacar e defender também, né? Então, por isso que eu acho que o Santos, passando pelo Kashima, com certeza eu acho que vai igualar com o Santos no jogo. Com o Barcelona. Com o Barcelona. Eu acho que se jogar para querer marcar em cima, vai tomar um monte. Vai esperar. Não tem como. Agora, se jogar na mesma postura que o Barcelona joga, né, de voltar na marcação, fazer aquela linhazinha ali, esperar o momento, trabalhar a bola,
Eu acho que vai ser um jogo muito equilibrado. Agora, eu acho que uma opinião meio santista, meio São Paulo, né, sobre os títulos do Muricy, porque são quatro, só que muita gente briga. E são, não, eu falei cinco... são cinco finais, né? É, por causa do não é, a disputa contra o Inter. É. 2005, que do Superior de Carvalho, voltaram os jogos, a polêmica do jogo do Pacaembu, o Muricy aumenta muito a perda daquele título pelo Inter. É. Mas são quatro títulos, mas esse que poderia muito São Paulo e Santista chato, anticuritiano, questiona, e o Zé teve esse momento aí de São Paulo e Santista chato. O Palmeirense também, né? Só não jogou no Corinthians, né? Ô Silvinho, a gente viu ali no começo do programa aquela imagem bonita, você abraçando o Messi, ponto de maturação totalmente diferente. Queria escutar de você uma comparação entre as duas figuras que a gente mostrou, o Messi, que você conheceu de perto, e o Neymar. Olha, eu acho que o Neymar está facilmente hoje entre os três melhores jogadores do mundo. O Neymar é um talento, é um gênio do futebol. Sem medo de nenhum de ser um pouco cedo para isso? Sem sair do país? Não. De ser cedo, assim, de adiantarem demais a grandeza que ele pode atingir, apesar de 2 anos de profissional. Só coisa que o Messi... O Silvinho, acho que né, hoje, ele tem uma, como se diz, uma propriedade para falar isso, né? Porque conviveu com o Messi, né? E hoje vê o Neymar jogando aqui, né? Eu acho que é uma coisa fantástica para a gente até, né? Porque às vezes a gente fala, não, o Neymar é melhor, o Messi, mas é sem parâmetro da convivência. A gente conhece o Neymar, né? Eu acho que ele é fantástico para isso. Hoje o Messi é mais jogador. A dúvida é a seguinte, o Messi tem 5 anos a mais que o Neymar. O Neymar pode ultrapassar o Messi com rodagem? E para isso ele precisa jogar fora? Essa é a questão sempre, né? Vamos respeitar sempre as opiniões. Eu acho que o futebol brasileiro é ótimo que o Neymar fique aqui. Para nós, é excelente. Sim, concordo. Mas para ele, individualmente, falando, não é fácil. Estou falando de desempenho em campo, não de imagem. Não, obviamente, tô falando de desempenho. Eu estou falando de você ter uma outra vida, de você disputar um outro campeonato. Vamos ser sinceros, não existe nenhum campeonato como a Champions League. Pegue quem disputou, vê... Não existe nada parecido. Não tem Sul-Americana, não tem Libertadores, não tem Mundial, como a Champions League, não. Que reúne ali na Europa os melhores clubes. E nós, ainda hoje, eu creio, somos reféns do futebol europeu. Ou não. O Neymar não saiu, mas quantos continuam saindo? Seguramos o Neymar. Os demais continuam saindo. Os clubes têm as suas histórias, têm as suas riquezas. É uma exceção nesse sentido. É uma exceção. Nós somos reféns. O Zé, em 90, saia menos atletas. Então, aquele time de São Paulo era fantástico. Eu era menininho, ainda, viu? Já tinha uns 4 anos de idade, mas... Não, tinha bastante mais. Era um time fantástico, mas de repente começaram a sair muitos atletas e saem, os times ficam meio refém, e você tem que montar um time em cima da hora. Eu acho que pro Neymar, mesmo que seja depois da Copa, se ele puder sair, vai ser uma coisa brilhante para a carreira dele poder jogar num time do exterior e ganhar todos os troféus que ele pode ganhar. Vendo você chamar o intervalo. Eu tenho que chamar o intervalo. Quero fazer a pergunta depois, por favor. Pô, demais. Na volta, cara, talvez ele faz o último intervalo rapidinho e a gente volta já.